Você acha certo um homem colocar senha no celular para ninguém saber o que ele está fazendo? Sim, é certo. Por segurança, é bom o celular ter uma senha. Mas é certo ele não passar a senha do celular para sua mulher ver o que é que ele está fazendo na rede social? Ah, isso já aí não é certo. Se você tem um companheiro e não sabe o que é que ele está fazendo, ele está escondendo as coisas de você, briga com você se você pega no celular dele, boa coisa ele não tá fazendo. Quem disse isso foi meu amigo. E se for verdade, a gente vai saber agora. Porque a mulherada vai comentar e os homens também. E aí, mulherada, o seu esposo coloca a senha no celular para você não ver o que é que ele está fazendo? E aí, homens, vocês estão colocando senha no celular mesmo para sua companheira não saber o que você faz na rede social? Minha opinião, não é certo não, viu? Esconder as coisas.